Eu cantava esse hino na igreja e não sabia que a história dele era tão triste. Nesse episódio, vamos falar sobre a história do hino Sou Feliz. Tem alguns hinos que conhecemos na harpa cristã e na coletânea do cantor cristão que são fantásticos, mas muitas vezes não sabemos a história por detrás de cada hino. E eu quero contar a história do hino Sou Feliz, que marcou a vida de muitas pessoas. Ouça um trecho para você se lembrar. Esse hino foi escrito por Horatio Gates Spafford em 1873, e a história dele é impressionante. Horatio se casou com uma jovem chamada Anna Tubben Larsen. Eles tinham um filho e três filhas no começo do casamento em 1870. Depois de um tempo, seu filho com apenas 4 anos de idade morreu devido a uma febre muito forte. E eles tentaram de tudo para salvar a vida do menino, mas infelizmente ele não resistiu. Um ano depois, aconteceu o maior incêndio da história dos Estados Unidos. No verão de 1871, um incêndio de grandes proporções varreu completamente o município de Chicago, matando 300 pessoas e desabrigando mais de 100 mil moradores. Com duração de 2 dias, o incêndio se alastrou pelas construções de madeira que tinham na cidade. Até nos dias de hoje, não sabemos exatamente o que causou aquele incêndio, mas existe uma teoria. Talvez o incêndio tenha começado em um estábulo na zona sul dos Estados Unidos e teria sido causado por uma vaca desastrada. Essa teoria é um pouco bizarra, mas é o que muitas pessoas dizem ter acontecido. Horatio morava muito perto onde aconteceu o incêndio, né? E esse incêndio começou por volta das 21 horas de domingo, num pequeno celeiro que pertencia à família Orleani, de origem holandesa. O que aconteceu foi o seguinte: quando os bombeiros chegaram ali no local com seus 17 carros puxados por cavalos, o fogo já havia varrido toda a vizinhança e progredido em direção ao centro. Foi um episódio terrível que marcou a história dos Estados Unidos. E devido a esse incêndio, Horatio teve uma grande perda financeira. E depois disso, né, sua esposa e ele começaram a trabalhar intensamente durante 2 anos, ajudando as vítimas e reestruturando as vidas delas. Eles ajudaram as pessoas de todas as formas que podemos imaginar. Foram realmente hospitaleiros. Um fato interessante é que Horatio era um grande amigo de D.L. Moody, que era um dos maiores pregadores naquela época. E ele também morava em Chicago. Só que eles souberam, né, a família de Horatio, que iria acontecer uma grande cruzada evangelística com muitos pregadores. E entre esses pregadores, D.L. Moody era um dos principais. Então, a família de Horatio fez o seguinte: eles compraram uma passagem para viajar à Europa. E isso aconteceu em 1873. Horatio já queria viajar para a Europa já fazia muito tempo. Então, essa foi uma ótima oportunidade. E foi exatamente nessa viagem que aconteceu a grande tragédia. A família já planejava, como disse anteriormente, ir para a Europa Ocidental. E então toda a família foi para Nova York para pegar o navio. Mas um compromisso no último momento impediu que Horatio viajasse. E então ele enviou sua esposa e as suas 4 filhas na frente, no navio SS Villa do Rave. Ele disse que iria encontrar com sua esposa e filhas assim que pudesse. E então, no final de novembro de 1873, o navio partiu para a Europa com Anna, sua esposa, e também as suas 4 filhas. E no navio que eles embarcaram, tinha mais ou menos 310 pessoas. Horatio voltou para Chicago para resolver o problema que tinha acontecido de última hora. Mas algo terrível estava para acontecer com a sua família. Na madrugada do dia 22 de novembro de 1873, no Atlântico Norte, o navio em que a família de Horatio estava se chocou com outro navio inglês e afundou em apenas 12 minutos. 226 pessoas morreram nesse naufrágio, incluindo
as quatro filhas de Horácio. Somente 90 pessoas sobreviveram, entre elas Anna Spearford, que era a esposa de Horácio. Logo que chegou a um lugar seguro, após ter sido resgatada, Anna enviou um bilhete no dia 1 de dezembro de 1873 para o seu marido com uma triste mensagem: salva, porém somente eu. Imagina só a tristeza desse homem ao perder as suas quatro filhas. Foi exatamente nesse momento de tanta tristeza que foi escrito o hino Sou Feliz. Imediatamente, Horácio pegou um navio e foi ao encontro de sua esposa. Em um momento da viagem, ele foi avisado que estava passando perto do local onde suas filhas haviam morrido no acidente. E naquele momento, ele se sentiu profundamente comovido. Ele então voltou para sua cabine e começou a escrever: se paz a mais doce me deres gozar, se dor a mais forte sofrer, ó seja o que for, tu me fazes saber que feliz com Jesus sempre sou. Nem todo hino tem uma história linda e maravilhosa. Muitas canções foram escritas em momentos de dor. Essa história nos mostra que, apesar das dificuldades que temos ou do luto que sofremos, confiar em Deus sempre será a nossa motivação para viver. Nele encontramos paz nas tragédias, na dor podemos encontrar amparo e na morte podemos encontrar esperança em Jesus Cristo. Tragédias podem acontecer com pessoas boas e ruins. E no final precisamos entender o que está acontecendo e o que podemos extrair para as nossas vidas. Sabe o que é interessante? Mesmo diante de uma tristeza tão grande, ele confiou em Deus e escreveu um hino retratando a sua história de vida e a sua confiança em Jesus nos momentos de dor. Esse poema, que se tornou um hino, foi escrito em 1873, depois daquela tragédia. E depois de um tempo, essa música foi publicada por Philip Bliss. O poema tinha poucos versos e no decorrer da história, outros músicos ampliaram a versão. Só que o sentido original não mudou e esse hino traz uma lição enorme para nós. Assim como Horácio confiou em Deus mesmo diante daquela tragédia, nós também devemos fazer isso. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça, nos ajude. Deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. E que Deus o abençoe. Em nome de Jesus, amém.